Saudações, meu nome é Lenita e eu vou hoje apresentar o trabalho intitulado Decolonialidade na Música Popular Brasileira, Memórias e Resistências da Diáspora Negra, feito em colaboração com Rosimeire Barbosa da Silva. O nosso trabalho é inspirado na obra Atlântico Negro, de Paul Gilroy. Com ele, identificamos a música como um espaço público de elaboração e difusão de memórias sobre a diáspora negra. Nesse sentido, propomos realizar um exercício de interpretação de 4 letras consagradas da música popular brasileira: Chico Rei, Zumbi, Mestre Sala dos Mares e Morena de Angola. A memória é dinâmica e a luta contra o racismo é também uma luta de conscientização histórica. A forma como nós contamos o passado expressa relações de poder e dominação reveladas na própria dificuldade de acessar fontes documentais. Para contornar a monopolização do passado, seguimos a proposta metodológica de Paul Gilroy de estudar o repertório musical produzido nos circuitos do Atlântico Negro. Esse é um cânone não hegemônico, cuja tradição oferece um meio melhorado de comunicação de conhecimentos censurados nos arquivos oficiais. Há algo de profundamente subversivo em identificar compositores e compositoras como intelectuais e reconhecer que a luta contra o racismo é também uma luta estética e identitária, uma tarefa política coletivamente informada. Parte da motivação que dá origem a este trabalho é trazer a público alguns dos significados implícitos em insinuações e sugestões, nem sempre reconhecidas, mesmo em músicas muito famosas. Obviamente, a seleção das 4 canções é controversa. Ela é fruto, antes de mais nada, de uma iniciativa tateante por buscar fontes e veios alternativos às narrativas hegemônicas. Desde já salientamos a limitação do nosso recorte, principalmente por não incluir nenhuma canção de mulheres compositoras e também por incluir compositores brancos sem a devida problematização. Essas questões merecem ser reconhecidas de saída. O que nós tentaremos fazer é tomar as 4 canções como parte do arcabouço intelectual do Atlântico Negro, focando em 2 principais chaves de leitura. Primeiro, o imaginário de tempo e de história, e segundo, os princípios generificados de enunciação. No que segue, consideraremos cada uma das canções selecionadas em ordem cronológica, iniciando com Chico Rei, que foi um samba-enredo da Acadêmicos do Salgueiro, em 1964, cujo desfile ganhou o 2º lugar na competição do Carnaval Carioca. A canção foi composta por Jarbas Soares, Djalma de Oliveira Costa e Geraldo Soares de Carvalho, mais conhecidos por seus apelidos Binha, Djalma Sabiá e Geraldo Babão, todos fundadores da escola de samba e moradores do Morro do Salgueiro. A música teve o seu sucesso contemporâneo garantido por regravações de Martinho da Vila. Desde meados da década de 1950, Acadêmicos do Salgueiro apresentou enredos que fugiam aos temas patrióticos impostos pelo Estado Novo, promovendo aí ativamente temas negros como Navio Negreiro, em 1957, e Quilombo dos Palmares, em 1960. A canção Chico Rei está, portanto, inserida em um esforço maior da escola e do próprio movimento negro por inovar no universo carnavalesco, celebrando a resistência à escravidão, recordando heróis e heroínas negros como Aleijadinho, Zumbi, Chico da Silva e o próprio Chico Rei. A memória contemporânea da escola demonstra o esforço deliberado em deslocar as narrativas contemporâneas. O tom didático das letras dos sambas enredos é parcialmente explicado pelo fato de que essas não fossem personalidades prontamente reconhecíveis por estarem à margem aí da história oficial. A canção Chico Rei, de fato, presume a ignorância dos e das ouvintes. Ele teria sido o nome brasileiro de Galanga, um monarca do rei do Congo que foi escravizado e conquistou a liberdade, chegando a ser proprietário de uma mina de ouro em Vila Rica, Minas Gerais. Há consenso sobre a ausência de fontes históricas que comprovem a veracidade histórica do personagem, mas a sua existência fictícia data de pelo menos 1904, com um extenso repertório cultural a respeito.
A letra da canção evita usar descritivos de cor ou raça, identificando exploradores e explorados por sua nacionalidade, dizendo, por exemplo, quando os portugueses invadiram, capturando homens para fazê-los escravos no Brasil. Os horrores da escravidão dão origem aí a um refrão que se despede das origens, sendo símbolos do mundo perdido, a árvore baobá e o rio Bengo. A liberdade é uma ambição desde sempre, e já na travessia, planos de insurreição começam a ser mancomunados na surdina, como expressa o verso Ao longe, Minas jamais ouvia. A canção mapeia aí a geografia do comércio escravo, partindo da África Ocidental, aporta no Rio de Janeiro, para depois trabalhar nos garimpos de Minas Gerais, aonde Chico Rei teria incentivado seu pessoal a esconder ouro em meio aos cabelos, servindo para comprar as alforrias. Uma vez alforriado, o herói, sobre o sol da liberdade trabalhou, e um pouco de terra ele comprou, descobrindo o ouro, e enriqueceu. Chico Rei aparece como a liderança que mobiliza a ação, mas a coleta do ouro é coletiva, e os benefícios dessa coleta, a alforria, também o são. Trata-se de uma coletividade, todavia, masculina. É forçoso reconhecer como essa narrativa típica silencia a existência de uma experiência feminina no cativeiro. Desde as primeiras estrofes, a música enuncia a captura de homens e não altera essa generalização duvidosa, quando o rei jura à sua gente que os libertaria. Significativo ainda que o personagem não seja chamado Chico Rei, e sim que o personagem não seja chamado Rei Chico, e sim Chico Rei, como se o título viesse pelo reconhecimento de sua nobreza e não o contrário. A nossa segunda canção é Zumbi, de 1974. Zumbi é a mais célebre figura da resistência à escravidão no Brasil. Vivia no Quilombo dos Palmares, uma comunidade de aproximadamente 20 mil pessoas formada na Serra da Barriga, atual estado do Alagoas. A comunidade resistiu a pelo menos 18 investidas estatais e manteve a sua independência por mais de um século. Zumbi era um dos principais líderes do Quilombo quando esse foi derrotado, e a sua cabeça foi pretensamente exposta como troféu de guerra na cidade do Recife. Apesar do pouco que se sabe sobre a sua vida, trata-se de um símbolo da luta negra contra o sistema escravista, e o seu nome dispensa apresentações no universo brasileiro. A canção Zumbi é um dos grandes sucessos de Jorge Ben, tendo sido regravada por artistas consagrados. Assim como em Chico Rei, o ponto de partida da canção é a África. As primeiras estrofes elencam grandes portos de vendas de escravos no litoral africano até meados do século XIX. A letra faz referência às atividades econômicas sustentadas pela mão de obra escrava, especificamente das grandes plantations de exportação que foram os últimos redutos escravistas bloqueadores da abolição, a produção de açúcar em Cuba, o café no sudoeste do Brasil e o algodão no sul dos Estados Unidos. A elaboração da imagem que contrasta quem trabalha e quem descansa expõe aí o caráter racial da exploração, ao enfatizar os senhores sentados, vendo o algodão branco sendo colhidos por mãos negras. É relevante que a composição tenha sido elaborada no contexto da ditadura civil-militar brasileira, que professava a democracia racial como ideologia do Estado. Daí que a explicitação da exploração racial fosse especialmente significativa no contexto, exigindo conscientização sobre as dinâmicas do racismo. Ainda mais porque Jorge Ben conjuga os verbos no presente, localizando aqui a experiência da escravidão e projetando o futuro como incógnita. Daí o refrão ser também uma ameaça. Eu quero ver o que vai acontecer quando o zumbi chegar. Assim, eu quero ver assume um conteúdo de expectativa e desafio, que lança a possibilidade de mudança no tempo de vida de quem vê, reforçado aí pelo fato do refrão ser cantado em coro na primeira versão. Forçoso reconhecer, entretanto, que a perspectiva pretensamente subversiva sustenta o caráter masculino da coragem e do poder. Zumbi é quem manda. Ao contrastar aí com a imagem de uma princesa à venda que insinua passividade. A romantização das figuras aristocráticas, perceptível também em Chico Rei, é profundamente paradoxal,
pois responde à injustiça da elite branca, reivindicando uma elite negra. Além disso, parece sugerir que a escravidão foi mais brutal em casos de príncipes e princesas, ignorando aí o rearranjo exigido pelo cativeiro. Passamos agora à nossa terceira canção, que é Mestre Sala dos Mares, de 1975. Antes de ser censurada, a letra, composta por João Bosco e Aldir Blanc, iniciava como uma homenagem direta a dois importantes personagens de revoltas negras do Brasil, o almirante negro, João Cândido Felisberto, e o líder jangadeiro e abolicionista, Francisco José do Nascimento, o Dragão do Mar. Os letristas acabaram substituindo Bravo Marinheiro e Almirante Negro por Bravo Feiticeiro e Navegante Negro para liberar a canção do veto dos censores. Conhecido também como Chico da Matilde, o Dragão do Mar foi um personagem central no contexto abolicionista, sobretudo no Ceará, aonde liderou, em 1881, a recusa coletiva dos jangadeiros de Fortaleza para transportar pessoas negras escravizadas para navios negreiros do tráfico interprovincial. Essa luta abolicionista logrou, em 1884, que o Ceará se tornasse a primeira província brasileira a abolir a escravidão. Além de homenagear essa memória de resistência, a letra de Mestre Sala dos Mares constitui um tributo à Revolta da Chibata, levante popular do Rio de Janeiro, então capital federal, em 1910. O fim dos castigos corporais, a melhoria na qualidade da comida e a anistia dos revoltosos eram as principais pautas da Revolta da Chibata, ela mesma inspirada por intercâmbios atlânticos com marinheiros de outras nacionalidades. O tom da letra, desde o início, denota o caráter solene da produção de memórias sobre as revoltas negras, que resistem contra os apagamentos sistemáticos da história oficial, dizendo, por exemplo, há muito tempo nas águas da Guanabara, o dragão do mar reapareceu. A homenagem ao Chico da Matilde reforça aí a inscrição histórica da revolta da Chibata, a quem a história não esqueceu no cotidiano de lutas. A prática de encobrimento e os apagamentos sistemáticos são produções conscientes de agentes históricos da branquitude, que buscam reforçar as estruturas e relações de poder dominantes. É a produção da memória, de acordo com Lélia Gonzalez, esse não saber que conhece, que subverte e reverte o contexto hegemônico, restituindo ao povo histórias que não devem ser jamais esquecidas, mesmo quando não escritas. As últimas estrofes da canção produzem a homenagem mais contundente, não só aos marinheiros amotinados na revolta da Chibata, mas a todos e todas que lutam. Glórias a todas as lutas inglórias que, através da nossa história, não esquecemos jamais. Contudo, nos parece que não há forma mais potente de inscrição de uma memória de lutas do que através dos atos concretos e resistências ativas, o monumento das pedras pisadas do cais, a memória escrita no mundo através do fadeiro. A última canção que a gente analisou foi Morena de Angola, de 1980. Luanda, Benguela e Lombito foram as cidades que receberam, em 1980, os e as representantes do projeto Calunga, por meio de cantores e compositores brasileiros e brasileiras que fizeram apresentações em Angola, país que enfrentava uma guerra civil 5 anos após o largo processo de luta pela libertação nacional. A ambição do projeto Calunga era reafirmar a solidariedade que, a despeito das forças de repressão em ambos os países, tentavam consolidar as pontes de diálogo no Atlântico. A música Morena de Angola foi um presente de Chico Buarque à cantora Clara Nunes. Foi em Benguela que a ideia e a promessa da música surgiram, mais especificamente na praia de Catumbela, mencionada ao final da canção. Como uma miríade de referências aos contextos sociais, culturais e políticos de Angola, Chico Buarque escreveu uma letra ritmada que, na superfície, parece destoar da conjuntura de uma guerra civil violenta. A melodia enfatiza os sons de CH e X, mimetizando aí um chocalho. Diferentemente das demais músicas analisadas, Morena de Angola não faz referência a um personagem específico, um ato heróico ou uma realização particular. Em Morena de Angola, há descrições da vida cotidiana de uma mulher não nomeada, alguém comum,
profundamente engajada na transformação do mundo e do fazer no gerúndio. Assim como um zumbi, é no presente que Morena carrega o chocalho na canela. Seu tempo é aberto de possibilidades. É apenas a última estrofe que revela, de maneira imperceptível para quem não detém o código, o engajamento político da Morena de Angola, com quem a canção se solidariza. Morena, bichinha danada, minha camarada do MPLA, enunciando ao mesmo tempo o cumprimento tipicamente comunista, camarada, e a luta armada pela independência empreendida pelo movimento popular de libertação de Angola. O verso, passando pelo regimento ela faz requebrar a sentinela, é um dos exemplos de expressão da desordem levada pela presença feminina revolucionária às relações de trabalho. Isso porque a cidade negra forjava redes profundas de ajuda mútua, redes horizontais que refutavam os códigos brancos de parentesco e colaboração, construindo laços afetivos entre trabalhadores e trabalhadoras, negros e negras alforriados e em busca de alforria. As redes de ajuda mútua da diáspora não são totalidades cerradas em si, mas estão abertas aí ao movimento incessante de diálogo e intercâmbio, formando resistências duradouras e favorecendo tráficos transatlânticos que rompem discursos prontos de submissão. As 4 canções analisadas recuperam narrativas insistentemente invisibilizadas, questionando o suposto lugar de não agência política das populações escravizadas ou vivendo sob regimes autoritários, ao mesmo tempo em que problematizam aí a ideia romantizada de uma África pura, vítima passiva do intenso tráfico que assolou e oprimiu suas populações sob a expansão ibérica. O conteúdo das canções explicitam as relações de intercâmbio presentes na construção das lutas negras e, mais recentemente, as aproximações entre grupos resistentes contra o regime colonial em países como Angola e Moçambique e militantes que lutaram contra a ditadura militar no Brasil a partir da década de 1960. O trabalho de produção e inscrição de uma memória oposicional, aquela que reivindica espaço e lugar, ao mesmo tempo que contesta versões sedimentadas, é um trabalho constante que está intimamente relacionado com o estabelecimento de novos horizontes de luta. Nesse sentido, convidamos mais gente a se aproximar do repertório cultural do Atlântico Negro como um acervo intelectual a ser estudado e difundido. Aproveitamos essa oportunidade para anunciar que uma versão desse trabalho está prestes a ser publicada pela revista Lusófona de Estudos Culturais da Universidade do Minho. Aqui estão algumas das nossas referências. Agradecemos a atenção.